Se liga, Witzel. Aqui temos vários governos autônomos dentro do governo, várias polícias autonomizadas dentro das polícias, vários domínios armados emancipados no mesmo território. Faz tempo que a segurança no Rio deixou de ser pública e administrada integralmente pelo Estado. Este está se pervertendo numa agência reguladora de negócios ilegais da proteção. Se liga, Witzel. Operações policiais frequentes, autonomizadas do Estado-Maior, refletem mais interesses particulares de grupelhos dentro dos batalhões do que planejamento e gestão profissionais de operações especiais articuladas para atender uma repressão qualificada, com foco e controle governamental. Enquanto o senhor cuida da vigilância sanitária, tem gente tentando sentar na sua cadeira para comandar a vigilância territorial oportunista em diálogo com a economia política do crime. Se liga, Witzel.